como se sente. Garoto, eu tenho em todos os cantos e lugares da sua mente. Você tem que admitir, é uma adrenalina e tanto. Nem, os pais do Pinguim eram da nobreza de Gotham. Ele pegou o sotaque na escola. Se for de verdade, enfim. O Charada tá trabalhando nisso há meses. Acha do cara que tá controlando o espetáculo? O Cavaleiro de Arcan? Ele é sinistro. O Espantalho não teria chamado ele pra equipe se não fosse. Pensa, eles podem realmente ter encontrado alguém que pode matar o Batman. Nunca se sabe. Essa pode ser a nossa noite de sorte. O próximo teste do Charada está em Bristol. Ele está perdendo, Alfred, e isso o torna perigoso. Talvez o maior desafio seja tolerar o comentário prepotente que ele fez. Sem chance, cara. O Batman ia dar um pau nele. Tá brincando. O Cavaleiro de Arcan ia colocar uma bala no morcego antes que ele se mexesse. Uau, eles estão usando armas? Pensei que essa fosse uma luta justa e hipotética. O que você vê quando está nas alturas? Presas que não temem mais você. Uma cidade morta que anuncia seu próprio fim.
Puxa, nada pegou a mulher gato. Bem feito. Aquela desgraçada ganhou minha cara em Arkham City. Acha que a Arlequina tá procurando gente? Ouvi falar que ela planejou um grande golpe. Controle, temos um problema.
Esta deve ser a entrada, mas antes preciso limpar a área. As preliminares já terminaram, Cavaleiro das Trevas. Espero que você entenda isso. Se eu quisesse, você já teria fracassado antes mesmo de compreender o primeiro obstáculo. Mas não. Eu queria que você conhecesse totalmente a minha inteligência, entendeu? Para que apreciasse completamente a minha superioridade. Mas depois, pois bom, eu não vou mais facilitar para você. Mais uma pista de corrida, detetive. Mas não deixe que suas habilidades únicas destruam o seu espírito. Não posso deixar o carro. O tempo está passando. Vamos começar? Não, Cavaleiro das Trevas. Você não está perdendo o que lhe restou de noção da realidade. Apenas entrou num admirável mundo novo. Meu projeto. Caso sabe o que é uma linha corrida? Caso sabe. Eu controlo estes. Este teto aplica 300 morcegos mortos de pressão, detetive. Eu inventei esta unidade de medida. Eu construí esse percurso em um esgoto, detetive. Precisava da vantagem de estar em casa. Cavaleiro das Trevas precisa de uma pausa. Muito bom, cavaleiro. De novo. Cuidado, Batman. Você não teve tanto trabalho pintando esta coisa no tom certinho de preto para arriscar. É um tanque? Quem se importa? Logo será socado. É isso. Força total. 500 morcegos mortos de pressão. Sabe, acho que as rodas desta coisa devem ser tão grossas quanto o seu crânio. Com claustrofobia, detetive. Prepare-se para a última volta, mamãe. Seu fim não poderia ser mais adequado, detetive. Uma mancha no chão. Você está calculando mal nos cantos, desviando das retas. Chegou a hora. 1000 morcegos mortos de pressão. Uma volta e seria seu fim, Cavaleiro das Trevas, mas não posso acabar com a minha diversão tão cedo. Sua próxima chave te espera.
que bom. A parte divertida. Pronta para morrer, querida? E lá vamos nós. Meus parabéns, mulher gato. Você acaba de provar que é capaz de seguir ordens simples. Cavaleiro das Trevas, seu descuido desesperado superou minhas escassas expectativas. Eu estou impressionado. Assim como os naturalistas se sentiram ao observar os chimpanzés usarem ferramentas pela primeira vez. Detetive, sabia que os chimpanzés mais inteligentes conseguem obedecer instruções simples? É verdade. Vamos tentar. Que tal? Vá para o cassino de Gotham para o próximo teste e lhe darei esta banana. O teste do charado está em Kingston. Até agora ele brincou comigo. Aproveitou a sensação de estar no controle. Duvido que continue brincando por muito tempo. Só Deus sabe como a insanidade dele se manifestou desta vez. Seu piloto idiota, ele tá bem ali. Só de... Você quer dirigir?
Charada prendeu a carta, ele vai se arrepender de zoar com ela. Meu tumulto favorito foi Black Gate, mas esse entra nos três melhores, fácil. Cavaleiro de Arkham deseja sua morte, Batman. Mas eu prometi a ele que te daria um destino bem pior. Batman vai ter o que merece. O Espantalho ainda não foi derrotado. O morcego não vai gostar nada de um imitador. O encontro desses dois vai ser interessante. Você que tá dizendo. Quero ver isso acontecer. Tenha o partido, qual você depende e explora.
Ah, detetive, não consigo descrever o quão satisfeito estou por você ter entrado no meu joguinho. Você não consegue imaginar como é ser tão intelectualmente distinto dos demais humanos. Não posso dizer que me oferece uma ameaça intelectual, Cavaleiro das Trevas, mas sua resistência fraca causa uma agradável mudança da captação imediata dos demais. Cavaleiro das Trevas. Pena que não pôde trazer o Batwing com você. Com você. Depressa, Cavaleiro das Trevas. Isso não é um estudo de foguetes. Frustrado, Cavaleiro das Trevas. Posso ver seu cérebro correndo atrás das possibilidades. Cavaleiro das Trevas, não me force a ejetá-lo da câmara.
reconheceu sua derrota. Volte quando quiser testemunhar novamente a minha superioridade. Cavaleiro das Trevas, voltou para tentar novamente? Ótimo. Tenho certeza de que agredir idiotas e explodir tanques ajudou o seu raciocínio lógico. Ah, Cavaleiro das Trevas, pena que não pôde trazer o Batman e com você. Mamífero capaz de voar. Como você só é capaz de planar, é possível que seja uma espécie de estudo.
Ao contrário da crença popular, pouquíssimos morcegos se alimentam de sangue. A maioria se sustenta com insetos, enquanto você só vive de uma glória não merecida. Conhecidas por atacarem morcegos incluem gaviões, corujas, algumas aranhas, falcões e... Ah, é claro! Deve ser maravilhoso, detetive. Flutuar majestosamente sobre a cidade cheia de gente inferior e diminuta. É como eu me sinto. Esta capa funciona. A fibra com memórias de forma, uma espécie de arnês dobrado. Uma insistência arrogante de que as leis da gravidade não se aplicam a você. Mais armários. Ótimo. Adoro essa parte. O que é? Tem uma capa, um capuz, mas só que não dá para confiar que ele não vai te matar. Vamos lá, detetive. Detecte! Você confia nele, mulher gata? Você confia nele, mulher? Ok. Hora de possivelmente morrer. Oh, não era assim que eu imaginava a minha noite. Mais uma chave obtida. Espero que não esteja dando falsas esperanças a ela. Ai, que bom. Mais diversão. Nas trevas, você passou em mais um teste. Não posso deixar de admirar a maneira como você se entregou a esta tarefa, mesmo estando lamentavelmente mal equipado. Quase me sinto culpado quando vejo o que está por vir, mas não me culpo o suficiente para cancelar. Volte para o orfanato, detetive. Mais uma charada espera por você. Pegarei a torre de observação com vista para Penitence Bridge.
Muito bem, senhor. Aquelas fortificações arruinam nossa paisagem.
A criatura está se escondendo. Quando aparecer, estarei pronto. Alfred, há um ponto de verificação grande da milícia operando perto do edifício Hammertech. Não será o caso quando o senhor acabar com eles. O mais difícil é que quando você volta, todo mundo espera que relaxe. Mas não dá. Eu não quero relaxar. Não tem nada melhor que isso, cara. A adrenalina. Queria ser como eles, levar uma vida normal. Mas não sou assim. O Batman tá aqui, lutem! Ah! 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 O Batmóvel não pode navegar automaticamente até esta área. A milícia capturou o dirigível do Stag e posicionou uma torre de vigia com armas guiadas.
parece ser controlada daquele ponto de comando central. Preciso eliminá-la. Aquele soldado está equipado com um aparelho que rastreia os sistemas do modo detetive. Se eu usá-lo por tempo demais, ele vai encontrar minha localização e alertar os outros. Imagina a cara. Pegue quando a gente lançar o arpão nele. Sim, aposto que ele pensou que estava seguro naquele dirigível. Me diz quem é que voa por aí no dirigível. Não é uma jogada muito inteligente. O que ele está fazendo em Gotham, afinal? Ele sabia o que estava acontecendo. Todo mundo da cidade sabia. Ele deve ter visto uma oportunidade de lucro ao ficar aqui. Só mais um parasita aí. Ok, eliminei a milícia. Agora desativarei a torre. Estou nos dirigíveis. O que descobriu? Bem, o diagrama do dirigível revela uma saída de serviço que pode ser acessada a partir da parte superior. Parece que o Sr. Stagg protege muito sua pesquisa.
segurança deve ser reforçada. Obrigado, Alfred. Lucius, como está o invasor remoto? Precisarei dele em breve. Mais clarividência na descrição da vaga, Sr. Wayne. Estou mandando o mais recente software de decodificação para o dispositivo no cofre do Wayne International Plaza. O senhor pode pegá-lo lá. Estão com a vantagem, homens! Usem-na! Há uma saída de serviço na parte superior do dirigível. Posso usar o invasor remoto para entrar. A saída está trancada por dentro. Se encontrar o painel de controle, vou conseguir burlar a segurança com o invasor remoto. Mas é claro que sim. Nunca vi nada parecido. É porque isso é novo. Tecnologia de última geração dos drones. O que ele pode fazer? A gente falou disso da Yandra. Controlador, que sou eu, opera o drone de uma posição remota. O software a bordo permite um sistema de
estão quase perfeitos. Dá uma olhada. A luz está branca. Isso é bom. Significa que não te identificou como uma ameaça. Desse modo, você está seguro. Mas lembre-se, quando a luz ficar vermelha, você se torna um alvo. E aí, o que a gente faz? Então saia da frente dele. O processador a bordo cria uma rede única que não pode ser invadida. O dispositivo é a única coisa que pode passar de volta as informações de controle. Você não é a ponto fraco? Eu não tenho nada de fraco. Se eu tivesse um desses, acho que eu nunca ia sair dele. Confere esse lugar todo. O Sr. Stagg não parece ter problemas financeiros. Difícil dizer quem odeia mais o Batman, o Espantalho ou o Cavaleiro. Está escondendo suas cartas de todo mundo. Nem os comandantes das unidades sabem o que está acontecendo. Acabei de dar uma partida. Tudo limpo. Estou surpreso que não tenha tanta turbulência aqui em cima. Eu não teria ideia de como estabilizar essa bagaça. Aqueles soldados estão usando drones. Se conseguir fazer o download dos códigos de segurança do soldado controlando o drone, conseguirei usá-lo contra eles. Acabei de dar uma conferida rápida. Tudo limpo. Difícil dizer quem odeia mais o Batman, o Espantalho ou o Cavaleiro. Eu estou surpreso que não tenha tanta turbulência aqui. Eu não teria ideia de como estabilizar essa bagaça. Se tivesse um desses, acho que eu nunca ia sair dele. Confere esse lugar todo. O Sr. Stagg não parece ter problemas financeiros. Preciso neutralizar os soldados antes de tentar abrir a porta. Tenho os códigos e agora posso usar o drone contra eles. Você disse atrás! Aquele alçapão. Vejo que o senhor encontrou a entrada. Algum sinal do Sr. Stagg? Ainda não. Mas as tropas do Cavaleiro de Arkham e do Espantalho mataram todos por aqui. Eles devem estar aí por um motivo, senhor. O que estão planejando? A prioridade é a Bárbara. Assim que ela estiver segura, cuido deles. Mas, senhor, tem a chance de acabar com isso agora. Capturando o Espantalho, o senhor salva a cidade inteira. É o que a senhora Gordon gostaria. Não perderei mais ninguém, Alfred.
seu guia designado. Os visitantes que deixarem o grupo serão detidos até o pouso. Obrigado. Há 2 décadas. E nós viemos pra cá, pra Gotham City, pra demonstrar a nossa visão de um mundo mais seguro, limpo e saudável. Se você foi convidado pra conhecer uma de minhas aeronaves de energia limpa, isso significa que você é um pesquisador de talento que pode se encaixar em nossa organização. Ou então você pode ser um investidor com visão clara o suficiente para perceber o impacto que nossas várias inovações podem ter. A bordo de nossas aeronaves, por exemplo, você verá provas de nossa imunização aérea e de nosso programa de tratamento. Com esta tecnologia, podemos oferecer grandes quantidades de medicamentos a centenas de milhares de pacientes apenas pressionando um botão. Então, aproveitem a visita. Peço que não se afastem de seu guia designado. Os visitantes que deixarem o grupo serão detidos até o pouso. Obrigado. Agora terei controle total de rotação do sistema de estabilidade do dirigível. No entanto, o invasor remoto só funcionará dentro de determinada distância do terminal de controle. Digitais não reconhecidas. Acesso negado. A porta de manutenção para o andar mais baixo poderia dar acesso ao resto do dirigível. Se eu ajustar a estabilidade do dirigível, eu posso ser atingido.
consegue resolver os meus enigmas. Aliás, Gota ainda está abarrocharada deles. Ah, eu espero há anos para usar essa. Anos para usar.